Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Tudo bom? Eu vou falar pra vocês uma coisa, eu vou assistir pra vocês uma coisa. Que eu acho muito engraçado essa coisa de tutorial pra Natal. Porque eu vou te falar uma coisa, minha irmã. Eu não me arrumo pra Natal, não. Porque, gente, eu vou pra sala da minha casa, fico com minha família, a gente dá risada, a gente come, a gente assiste coisas, a gente se diverte. Eu juro pra vocês que isso aqui não é a minha realidade de Natal. Eu não sei se é de vocês, mas é uma inspiração aí, fica aí pro nosso canal. Né? Se você for uma pessoa muito chique, maravilhosa e você se arrumar muito pro Natal, fica aí uma sugestão pra vocês, tá? Outra coisa, não repara muito porque eu tô meio gripada, então a minha voz tá meio fanha. Não liga não que eu já tô melhorando. Ah, antes de ir pro vídeo, não esquece de deixar logo meu like, deixa meu like e compartilha esse vídeo se você quiser me ajudar, tá bom? E se você for novo por aqui, se inscreve logo. E então vem pro vídeo. Brasil, bom, eu vou usar nesse tutorial uma paletinha que quem tá aqui comigo há mais tempo já conhece, a gente tá meio gripada, tá? Não liga, né? Que é a minha Spotlight Palette da Pat do Bruf. E... eu vou pegar primeiro a Conhaque. Eu já vou direto na Conhaque, que é a mais marronzinha, mais quente que tem. E já venho com ela. Vamos dar um zoom? Vocês gostam, né? Ó. Conhaque. Essa paleta é super pigmentada. Coloco aqui o produto, deposito ele todo aqui pra depois bater pra tirar um pouco o excesso e vim esfumando essa sombra aqui nesse côncavo. Tem que ter cuidado, porque como esse é um marrom escuro já, a gente tem que ir com muito, muito cuidado pra que a gente não perca toda essa parte daqui, sabe? Da sobrancelha. Segura a mão aí, mulher. Pega no finzinho do pincel pra fazer uma pressãozinha menor e vamos aí de conhaque. Agora, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar da paletinha Amber Glow. Amber Glow é esse daqui, ó. Ele parece um rose gold, meio pêssego. E aí eu vou vir com ele aqui, ó. Colocando ele todo na pálpebra móvel. Deixa esse espacinho aqui da frente, tá? Nesse espacinho que sobrou, eu vou pegar o Olander. Vamos falar. Tipo aquele... tipo o Dustin do Stranger Things. Esse é o Olander. Que é como se fosse um pérola. E aí eu vim com ele fazendo aqui o nosso ponto power de luz. Pronto. Aí... agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse Onyx. O Onyx é uma sombrinha aqui dessa paleta, essa daqui, ó. Tá vendo? Que ela parece que é um chumbo, mas quando a gente risca ela, na verdade, ela é meio que só o brilho. Ela tem um fundinho preto, mas ela não fica tanto na pele. É mais o brilho. Então eu vou pegar ele e vou dar uma escurecida aqui, ó. Nesse nosso cantinho. Eu não vou fazer assim com ele. Eu vou só depositar ele aqui. Pra gente ter essa profundidade. Agora eu vou voltar com o meu pincel do conhaque. Vou pegar o conhaque de novo. E agora sim a gente vem por cima dele e traz essa sombra pra cá, tá? Eu amo... não sei se dá pra ver, se a câmera vai conseguir captar, deixa eu ver. Gente, olha quanta espinha eu tô. Olha isso. Isso aqui significa... olha. É... falta de anticoncepcional. Eu esqueci esse mês e aí eu não tô usando. Aí elas vêm todas. É a vida. Tá. Ó, o que eu gosto é esse aqui, ó. Esse fundinho misturado com as partículas da sombra... esqueço o nome disso aqui. Essa perolada, esqueci o nome. Agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar um pouquinho do Boa, que é uma sombra, ó, verdona aqui da paleta. E vou tacar ela aqui em cima. Desse cantinho que a gente fez. Tá? E volto com o pincelzinho do marrom sem pegar mais nada. Só pra dar uma esfumada. Agora, o pulo do gato é o seguinte. Eu tenho aqui uma fraçãozinha do pigmento da MAC. Melum. Eu acho que esse é o nome. E aí, ele é muito maravilhoso, gente.
Deixa eu mostrar ele dentro da caixinha pra vocês verem. Olha isso, que cor linda. E aí eu vou pegar ele com o dedinho mesmo. Tá vendo aqui? Vou tacar ele nesse centro. Agora que a conversa fica séria, entendeu? Olha que coisa linda. E aí eu volto com o meu desfumar de novo. E automaticamente a gente esfuma isso aqui. E fica só os brilhinhos por cima, fica uma coisa intensa, fica muito, muito elegante, gente. Fica maravilhoso. Agora eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar um delineadorzinho já, não vou nem dizer o nome desse porque eu não gosto dele. Vou até jogar fora. Mas antes de jogar fora eu vou dar uma borradinha aqui com ele. Ele endurece muito, gente, é péssimo. E aí eu vou vir com ele aqui, ó, no mesmo. Ele só dá uma sombrinha, tá vendo? Ai, meu Deus, que engraçado. Ó. E aí eu dou só uma esfumadinha nessa raiz do cílio pra receber o cílio com ele, tá? E aí antes de botar o cílio, vou fazer logo a parte de baixo, que eu venho com ele também. Aqui, ó. Dentro e fora também. Quer dizer, fora e dentro também. Pronto, feito isso, eu vou pegar um pincelzinho menor, assim, de precisão. Vou voltar pro conhaque, aquele nosso marronzinho do côncavo. E vou selar ele aqui, ó. Toda essa parte de baixo. Antes de colar nosso cílio, eu volto com aquele Olander que a gente fez esse ponto de luz. E dou só uma reforçada nele. Já que teve já muito esfumado, dou uma crescida. Agora, peraí que eu vou colar o cílio e volto. Ó, colei o cílio. Vou agora passar um rímelzinho em cima pra dar uma unida. E embaixo também. Como a proposta desse tutorial de Natal desse ano é fugir do vermelho, eu quis fazer uma parada mais... Uma parada. Bravo. Eu queria fazer um tutorial mais clássico, um visual de maquiagem um pouco mais clássica, mas não sei, que você pode usar quando você quiser, em qualquer situação. Então na boca a gente vai fugir do vermelho real. E a gente vai pro Sarabe Mate. Esse aqui é da Pausa pra Feminices. Eu vou dizer pra vocês que é a primeira vez que eu vou usar. Se der errado, lasca. Gente, que batom lindo. É um nude, é um muito nude. Acho que eu nunca achei um nude tão nude na minha vida. Graças a Deus. Bom, esse é o meu tutorial de Natal desse ano. Esse tutorial de hoje, eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Mas antes de ir embora, eu queria dar um recadinho pra vocês. Eu quero que vocês se divirtam muito no Natal. Eu quero que vocês fiquem com a sua família. Que vocês fiquem muito felizes. Que vocês comam o que vocês quiserem. Que vocês deem muita gargalhada. E quando eu digo família, não tô dizendo nem só pai e mãe. Eu quero dizer todos os tipos de família que você se enquadrar. E isso também, isso entra quem só tem os amigos. Isso entra quem só tem a comunidade. Isso entra quem só tem pai, quem só tem mãe, quem só tem irmãos. Qualquer tipo de família. Eu só te peço que você lembre de, no dia do Natal, parar um minutinho e, se possível, acender uma velinha pra Jesus e agradecer muito a ele por tudo que ele fez pela gente, agradecer pelo exemplo que ele deixou na terra, agradecer por ele ter aceitado essa missão tão dura de vir pra um planeta tão denso pra ensinar a gente o que é o amor, o verdadeiro amor incondicional. Então, o meu pedido pra vocês de Natal, o maior presente que vocês podem me dar é isso. Me prometer que quando vocês estiverem todos reunidos, você saia um pouquinho, vá no seu quarto, feche a porta e acenda uma velinha pra Jesus e agradeça a ele do fundo do seu coração por tudo que ele fez por mim, por você e pela gente. Que a gente vai conseguir iluminar um planeta inteiro dessa forma e essa luz vai chegar a ele, aos bons espíritos, e gratidão nunca é demais. Então, que você esteja muito, muito feliz nesse dia de Natal, mesmo que você esteja com poucas pessoas, com muitas pessoas, que você passe trabalhando, que você passe vendo a TV, não importa. Até você que vai passar sozinho, não fica triste não, sozinho você não tá, tá? Jesus é seu convidado nessa noite, Jesus vai te deixar muita vontade, você pode conversar com ele e tá tudo certo e as coisas são da forma como a gente escolhe enxergar.
tá? Não se sinta só porque você não tá sozinho. Eu desejo pra vocês um Feliz Natal muito, muito maravilhoso, de muito amor, de muito carinho. E é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado de verdade. As minhas redes sociais estão aqui na tela pra vocês me seguirem onde vocês quiserem. E, gente, é isso. Feliz Natal. Beijo, fique com Deus e até o próximo tutorial.